Você já observou que na raiz de todo pecado está uma mentira, por menor que ela seja? O jovem, quando começa a entrar na droga, ele começa a viver na mentira. O marido, quando começa a ser infiel, ou a esposa infiel, começa a entrar na mentira. Mentir é você manter segredo com o encardido. Por isso que João capítulo 8, versículo 32 e 33, o Senhor nos proclama: conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Diante do imperador que pergunta o que é a verdade, Jesus se apresenta: eu sou a verdade. E São João, no capítulo 14, versículo 6, ao nos falar de Jesus, o aponta. Jesus se aponta para nós: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ou, numa tradução mais fiel ao original, eu sou o único caminho que verdadeiramente conduz à vida. Todos os outros caminhos conduzem à morte. Todos. Essa é a pedagogia do mal, do maligno, do encardido. Apresentar, eu falava ontem, a mentira como se fosse a verdade. Renunciai à mentira, às pequenas mentiras. Jovem, quando você começa a entrar no caminho da mentira, você está abrindo uma grande porta para a ação do inimigo. E a palavra continua, versículo 26. Mesmo em cólera não pequeis, que não se ponha o sol sobre o vosso ressentimento, não deis lugar ao demônio, não deis entrada ao encardido. Mesmo em cólera não pequeis. Sabe o que é isso? Quer dizer que você é humano, que eu sou humano, que nós temos momento de fraqueza, que vai ter momento que a gente vai ficar com raiva, que tem momento que a gente se irrita. Jesus se irritou. Mas mesmo nesses momentos você não pode pecar. Mas que jeito é isso, padre? Eu posso me irritar com o irmão, mas não posso pecar com ele. E o que é pecar nesse sentido? É falar mal, é brigar com ele, é berrar com ele, é dar um soco nele. Se existir a cólera, segunda parte do versículo, que o sol não se ponha sobre o vosso ressentimento. O que é ressentimento? Ré, engatar ré, é para trás. Ressentimento, é sentir lá atrás. É ficar murmurando no coração aquele sentimento. É ficar ruminando as coisas. E você já viu como isso acontece? Basta acontecer uma coisa ruim para você que você começa a ficar ruminando aquilo. E fica: mas por que que ele falou isso? Não, mas não devia falar aquilo. Mas por quê? Aí você já vai conversar com alguém. As pessoas consultam muito psicólogo, né? Principalmente a vizinha. Aí já vai: ah, comadre, ah, mas cara, olha, é tudo assim mesmo, comadre. Isso aí mesmo, assim mesmo. Eu já falei: olha, eu vou dizer uma coisa pra senhora, eu não gosto de falar as coisas porque a minha boca é um túmulo. Mas eu já desconfiava dele. Aquele jeito dele, aquela cara, aquilo já me irritava. Não é verdade? Que o sol não se ponha sobre o vosso recente. Meu irmão, minha irmã, sabe o pecado mais grave que a gente comete? Denegrir a imagem do outro. Se tem um pecado que o encardido adora, falar mal do outro. Uma vez teve um grande santo chamado Padre Léo, e ele teve uma visão. Ele teve uma visão do inferno. Eu tive a visão do inferno. A entrada do inferno parecia o avião da TAM. Tinha um tapete vermelho. Foi um dia no aeroporto, eu vi aquele avião, aquilo deve ter ficado na minha cabeça. Aquele tapete vermelho bonito que a TAM põe para os passageiros, né? Agora a Rio Sul está pondo um tapete azul também para nós. Aí eu fiquei olhando aquilo, imaginando, e tive a visão do inferno. O inferno, eu não vi lá dentro, não, graças a Deus, só vi a entrada dele. Mas a entrada do inferno era um corredor enorme,
e feito de tapete vermelho. E quando eu cheguei perto, aqui um tapete vermelho assim, né? Quando eu cheguei perto, eu olhei, aquele tapete não era feito de uma peça só, ele era juntado. São várias pecinhas costuradas. No que me aproximei, me espantei e descobri. A entrada do inferno é um tapete feito de língua de carismático, linguarudo e fofoqueiro. É! Cada língua! Será que a sua estava lá? Eu tentei achar a minha fácil lá. A minha é fácil, que é tudo partido, é fácil de identificar. E é verdade. Porque o encardido, ele tem algumas ferramentas na mão dele. Uma das ferramentas que o encardido tem é lente de aumento. Sabia disso? Quando você olha para o defeito de alguém, sem você perceber, o encardido já põe a lente aqui na sua frente. Você já olha para o defeito, vê o... E ele fica feliz, feliz, feliz. E quando é para você olhar os seus defeitos, ele vira a lente. Aí você vê pequenininho, faz igual aqueles binóculos, né? Binóculo, você olha do jeito certo, aumenta, fica grande. Você olha do outro jeito, fica longe. Outra imagem boa disso, imagine que na viagem da vida, você ganhou uma mochila, daquelas mochilas que tem um buraco no meio, que tem uma parte na frente e outra atrás, né? Você põe assim, igual a cangalhazinha, né? O encardido, ele faz o seguinte, ele faz você, pelo orgulho, pela prepotência, pela vaidade, colocar na frente as suas qualidades. E você, os seus defeitos você põe atrás, para você não ver os seus defeitos. Por isso que o marido, quando vai brigar com a mulher dele, ele só vê as qualidades dele. Agora, como a gente está numa grande caminhada pela vida, aqueles que estão à nossa frente, como eles estão indo também, deles a gente só vê o defeito. Mas quem está vindo atrás de nós está vendo os nossos defeitos também. Então pensa nisso. O inimigo entra em nosso coração quando nós começamos a falar mal do outro. Você pode ter certeza absoluta. Quando você for comentar o defeito de alguém, você nunca está sozinho. É a entrada do encardido, por isso que São Paulo diz aí, não deis entrada ao encardido. Manda ele embora. Tem até uma musiquinha da Gabriela que era assim, ó, para Nossa Senhora, né? Eu não sei que tom que é, não sei se acompanha se quiser. É fácil de gravar essa. Minha rainha, minha senhora, oi, esposa de São José. Minha rainha, minha senhora, oi, Maria de Nazaré. A senhora tem o poder de Deus. Manda encardido embora. Manda encardido embora. Manda encardido embora. Maria tem que ser esse modelo. Manda encardido embora. Você precisa aprender na sua vida a mandar o encardido embora.